Olá, queres ser considerado um pró e receber o título de melhor profissional na área da cerâmica? Eu sou a Cristiana e estou aqui para lhe comprovar como é fácil de receber essa distinção. Para me ajudar, tenho comigo aquele que é o verdadeiro especialista nesta temática. Ele chama-se Ruben Gomes. O Ruben é o formador e demonstrador da Ruby Portugal. Ele é, aliás, a cara das páginas de Facebook e Instagram Ruben Gomes, hífen Ruby Portugal, e está aqui para nos exemplificar uma série de truques e de dicas que vão fazer de si um verdadeiro profissional nesta área da cerâmica. Ruben, obrigada por teres aceito o nosso convite. Bem-vindo aos Dias Pro. Olá, Cristiana. Bom dia. Obrigado eu. Desde já, em meu nome e em nome da Ruby Portugal, agradeço o convite para estar aqui presente. Hoje vamos começar a tratar de temas muito sensíveis e muito simples, como perfuração, nivelamento e técnicas para fazer disso tudo o melhor possível, ok? Muito bem. Então, aproveito para dizer a quem nos está a assistir, se tiver alguma questão acerca destas temáticas, pode ir colocando todas nos comentários, porque iremos dar uma resposta, quer durante ou após este workshop. Iremos, neste caso, é o Ruben, que ele é que é o especialista desta área. Exatamente. Terei todo o gosto. Façam questões, perguntem, estão à vontade. Estou cá para esclarecer qualquer dúvida que tenha. Então, o que nós vamos fazer hoje tem tudo a ver com a cerâmica. Queres-nos dizer o que é que nós podemos aprender neste workshop? Então, neste workshop nós vamos aprender técnicas e práticas de boa utilização, quer de brocas, quer de sistema de nivelação, ok? Vamos ter uma perfuração a seco, vamos ter perfuração a úmido e depois vamos passar para o nivelamento. Tudo isto são dicas e práticas de boa utilização das nossas brocas para lhes conferir uma maior durabilidade e um maior período de vida, por assim dizer. Para conseguirmos também melhores acabamentos. E melhores acabamentos, nos trabalhos exatamente, nos trabalhos que vamos fazer. Muito bem. Por onde é que começamos? Vamos começar pelas brocas a seco, mas primeiro vamos colocar falar dos equipamentos. Boa. É muito importante neste tipo de trabalho termos os EPIs necessários, ok? Então recomendamos óculos de proteção e luvas, que eu vou colocar agora, porque vamos proceder, entretanto, à perfuração. Coisas importantes a reter nas nossas brocas. As nossas brocas, perfuração a seco, chamadas dry grass, vêm com... Eu vou explicando enquanto vou pondo os EPIs. Enquanto vai pondo os EPIs. As nossas brocas vêm com uma rosca M14, que eu vou mostrar aqui. Como vocês podem ver, uma rosca M14 que está adaptada para qualquer tipo de máquina de brebequim, neste caso, de rebarbadora. Universal. Esta é a rosca universal, por assim dizer. Okay? É uma broca de 35, porquê? Porque temos sempre que ter atenção. E eu disse-te que nós íamos tentar fazer aqui um furo para aplicar, para simular a aplicação de uma torneira. Para simular a aplicação de uma torneira, exatamente. E o que nos diz aqui na embalagem é que precisaríamos precisamente dessa medida aproximada para o furo. Pronto, há que ter sempre a noção de ler o que é que vamos aplicar para termos a medida adequada do que vamos aplicar. As nossas brocas são umas brocas de diamante eletrodepositado. Super simples de trabalhar. As nossas brocas têm uma coisa muito interessante que eu vou tentar tirar aqui, que eu não sei se consigo com as luvas, que é qualquer dúvida, eu vou explicar o melhor funcionamento da broca, ok? Mas qualquer dúvida, as nossas brocas vêm todas com o manual de instruções. Por isso, se vocês tiverem alguma dúvida depois deste vídeo, também podem, quando adquirirem uma das nossas brocas, podem ver o manual de instruções. Também é importante, dá sempre uma revisãozinha daquilo que vamos fazer. Para não fazermos asneira, não é? Para não fazermos nenhuma asneira, exatamente. Pronto, e agora vamos proceder à furação a seco. Vou pegar aqui na rebarbadora, ok? Uma coisa muito importante, para também dar uma longevidade à nossa broca. Todas as rebarbadoras trazem uma proteção e nós devemos colocar sempre essa proteção e nunca encaixar a broca diretamente. Por causa das vibrações, as rotações de uma rebarbadora são muitas, ok? E aqui estamos a minimizar um bocadinho as vibrações da nossa broca e também estamos a, mais uma vez, a dar uma longevidade, uma durabilidade que é nesse sentido. Enroscamos a broca, como é super fácil, não é? Isto é uma questão simples.
buscamos a nossa broca. Coisas importantes a reter. Muito importantes a reter. Quando nós estamos a fazer uma furação, seja em qualquer tipo de material, com brocas dry grass, nós nunca podemos fazer, como se chama na gíria da construção, colocar a broca assim, a chamada de chapa, ok? Isto é como se chama na construção. Porquê? Este tipo de broca, é uma broca que tem diamante inserido nela, ok? E se nós vamos estar a colocar a broca de chapa, ela vai atingir uma temperatura enorme aqui, na parte da broca, e vai vidrar o diamante. E depois o que é que acontece? Fazemos um, dois, três furos e precisamos trocar a broca. E não é esse o objetivo que nós queremos. Queremos fazer vários furos. Quando compramos uma broca, queremos fazer vários furos. E se nós não a utilizarmos bem, é isso que vai acontecer. A broca dura uma, duas utilizações e acabou. Precisa ser substituída. Ok. Outra coisa muito importante. Agora estão vocês aí a perguntar. Então, mas como é que se utiliza? Simples. Nós, quando vamos começar a fazer a furação, temos sempre que entrar com uma ligeira inclinação, ok? Não estou com isto a falar, não é uma inclinação assim. Não estou a dizer que é para entrar deitado, ok? Uma ligeira inclinação. No momento da perfuração, deixamos que ela ganhe uma certa cama, ok? Chamada certa cama da furação. E depois vamos fazendo movimentos orbitais, ligeiros. Mais uma vez, não vamos fazer isto. Senão vamos danificar quer a broca, quer a própria peça. Danificamos a broca e depois outra coisa muito importante, que é começamos com um furo 35, no fundo temos um furo 35, em cima temos um furo 48. Não. E acho que não é essa a nossa finalidade. A nossa finalidade é mesmo termos um furo da medida exata que necessitamos. Ter atenção, outra coisa muito importante. Esta furação vai acabar sempre por esmolhar um bocadinho mais a cerâmica. Ok? O acabamento que a cerâmica tem, ou vai ficar neste caso depois da furação, que vocês vão ver a seguir, vai ficar com umas rebarbas à volta, ok? Porquê? Porque estamos a falar de uma rotação muito alta, ok? Neste sentido, o que acontece? Quando fazemos a furação, vai ficar com rebarba, mas como vai levar o... Nem se vê, não há problema nenhum, ok? A seguir, o que é que se faz? Depois da furação, nós não podemos nunca fazer uma broca, um furo a seguir ao outro. Certo. Okay? Nunca podemos fazer um furo a seguir ao outro. Voltamos à mesma questão. Porquê? Porque quando nós fazemos furos consecutivos, a broca atinge temperaturas enormes, com as rotações da rebarbadora, e se nós fizermos vários furos consecutivos, ela vai acontecer exatamente a mesma coisa se nós a colocarmos assim. De chapa. Okay. Porquê? Porque vai destemperar, vai atingir temperaturas muito, muito grandes e então vai vidrar o diamante e a broca volta ao mesmo que estávamos há pouco. Ok? Ela não vai funcionar mais. Este tipo de brocas, como vocês podem reparar, tem um orifício largo. Certo. Não é? Tem um orifício mais largo. Neste interior deste orifício vão-se acumular microsedimentos de cerâmica e ao fim de algumas utilizações vai criar uma espécie de uma pasta. Eu depois a seguir quando perfurar já mostro isso. Vai criar uma espécie de uma pasta e essa pasta convém ser retirada ou há quem use uma escova de dentes, há quem use uma trincha ou então até mesmo com a luva, com o dedo para retirar o maior dos sedimentos. Isto tudo são técnicas para prolongar a durabilidade das nossas brocas. Eu agora pedi-te a tua ajuda para segurares aqui na cerâmica, claro que, sim. Que vamos proceder ao furo. Duas coisas importantes. Eu, como ainda não sou muito experiente nisto, a minha mão não é muito firme, mas por norma quem tem uma mão firme consegue fazer uma furação simples mais precisa. Se quem não tiver tanto à vontade para isso, nós temos a nossa guia, okay, que funciona com uma ventosa, que nós pressionamos por cima da nossa peça e podemos utilizar esta guia como suporte, como auxílio para que não haja desvios. Desvios, exatamente. Okay. Neste caso estou a ver que tens aqui algumas perfurações. Significa que vais utilizar para estas medidas, irias furar nestes orifícios, é isso? Exatamente, para estas medidas aqui temos 6, 8, 10, 14 e 12, ou 12 okay. e 14. Neste caso, como estamos a falar de uma broca 35, teríamos que furar aqui. Exatamente, ok.
Pronto, eu não vou utilizar. Okay, não, acho, não é que não precise, eu sou um pouquinho experiente, mas acho que não é necessário, até mesmo porquê. Porque quero mostrar as duas coisas, eu quero mostrar o errado e o correto. E o correto. Ou o mais correto, pelo menos tentar fazer o mais correto. Os dois resultados. Ok? Uma coisa também muito importante, nunca se deve começar a furar com a rebarbadora parada. Não, nós temos sempre que começar com a rebarbadora já em andamento. Ok? Eu vou mostrar. Se eu ligar a rebarbadora, o que é que vai acontecer? Ok? Fazer agora com um bocadinho de barulho, por isso. Se eu, porventura, puser a rebarbadora assim, se eu ligar, é isto que acontece. Já ficamos com uma marca. Ok, ficamos logo com uma marca na nossa cerâmica. E não é esse o pretendido. Ok? Agora vou tentar fazer o correto. Acho que sim. Ok? Vou fazer um bocadinho de barulho. Vocês viram, foi tão fundo que até acabei por perfurar um bocadinho da mesa. Um bocadinho da mesa. Então, coisa que não, vou não só é... pedir desculpa, Ruben. Uma das coisas que nós falamos antes de começar foi precisamente na necessidade de usar algum tampão para os ouvidos, até uma máscara. Exatamente. Neste caso, nós só não estamos a utilizar porque vamos fazer furos pontuais. Mas quando nós fazemos vários furos, convém mesmo termos esses equipamentos de proteção. Eu esqueci-me de referir a essa parte. Que é, quando nós estamos em obra e fazemos múltiplos furos, temos que usar protetores auditivos e máscara também. Neste caso, como é uma coisa pontual. É muito pontual. E vamos fazer, é super simples. Então, pronto. Como vocês veem, as brocas são tão boas que até furam a madeira. Não é esse o objetivo, não é mesmo nada esse o objetivo, mas aqui trata-se disso. Não sei se conseguem ter um plano mais aproximado de que, como é que ficou. Se calhar levantamos aqui um bocadinho. Como é que ficou a cerâmica? Vocês podem ver, ela não fica perfeita. Ela não fica num estado. Mas depois, como leva o espelho em cima. Está um corte quase limpo. Está um corte quase limpo. Já tinhas falado exatamente aqui destes fiozinhos. Mas estes fiozinhos, que é acontece? Normal. Nós estamos a utilizar este tipo de cerâmica. Como vocês podem reparar aqui, eu vou virar. Tem uma espécie de uma malha por trás, ok? E esta malha é o que se vê aqui nos fios. Se vocês repararem, o furo em si tem uma rebarbazinha, mas não está... Fica com o espelho que nós iríamos colocar agora à torneira. Não se notava absolutamente nada, ficava aqui um furo. E para além disso, ficava um furo super rápido de fazer. Exatamente. Okay? Super simples e super rápido de fazer. Esta é uma opção. Agora, vamos mostrar a opção da perfuração a úmido, ok? Para estes efeitos, nós usamos as nossas brocas Easy Grease, que vem nestes kitzinhos assim, ok? Que é o indicado para toalheiros, porta-rolos, que já providenciaste e que também já tínhamos falado sobre isso, e por isso é que decidiste utilizar uma broca de 6 milímetros, precisamente, é o que nos diz aqui na embalagem, para termos a medida correta, exatamente. E quando colocamos, mesmo com o espelho, não se vai notar nada do corte. Não se vai notar nada do corte, até porque este tipo de furação é uma furação muito mais simples e muito mais, como é que eu ia dizer, por assim dizer, muito mais perfeita. Esta furação é muito mais perfeita, porque mesmo que leve o espelho, mas se nós tivermos que deixar esta furação à mostra, esta furação vocês vão verificar que fica perfeita. Pode não ficar, mas isso depois já vai da parte do utilizador. Okay. Diz-me uma coisa, estas brocas que tu vais utilizar têm uma especificidade, tu vais utilizá-las com água? Vou utilizá-las com água. Nós podemos utilizar qualquer tipo de broca com água? Não. Okay. Ou melhor, qualquer tipo de broca podemos, o contrário é que não. Todas as brocas a seco podem ser utilizadas com água, ok? Isso também é muito importante referir. Todas as brocas a seco podem ser utilizadas com água. Todas as brocas a úmido nunca podem ser utilizadas a seco. Okay. Porque aí vamos fazer um furo e é se fizermos um furo, ok? Muito importante, e ainda bem que falas nisso, Cristiana, que é na furação a seco, muitas das vezes o que é que acontece? O facto de nós dizermos que se pode utilizar com água, as pessoas fazem um furo como eu acabei de fazer e depois molham a broca.
Isso está totalmente errado. Não teríamos que pôr água a teríamos que pôr tempo. Água, uma torneira, alguma coisa, uma bacia com água, uma coisa, um suporte com água, colocar a peça lá dentro e fazer o furo logo de início com água. Isso aí não há problema. Agora, fazer o furo e a seguir usar água... É que não. Isso também já não justifica, não é? Já não justifica. Não, e antes, até vai danificar, a broca. Porquê? Porque voltamos ao mesmo. A broca está numa temperatura muito alta e quando vamos colocar água, ela vai destemperar o diamante e não vai... Aproveitando que estás a falar de temperatura, temos uma questão que já nos foi colocada. Então, quanto tempo demora a arrefecer, creio que, a broca? A broca. Nós recomendamos, como eu disse há pouco, não fazer mais do que um furo seguido. Sim. Então, o que é que acontece? Eu fiz o furo, eu agora já poderia fazer outro furo, sem problema nenhum. Mas, em obra, eu sei que isto é mais complicado, temos as marcações já todas feitas, e então, o que é que se faz? Faz-se o furo, faz o primeiro furo, põe-se a rebarbadora a trabalhar durante 15, 20 segundos, e a seguir pode-se proceder ao novo furo. Ao novo. Ok. Porque, lá está, 15, 20 segundos com as rotações que existem é o tempo necessário para o diamante resfriar e para o diamante ficar mais... para o diamante arrefecer. Arrefecer e conseguir ajudar novamente. E ajuda novamente. Não. Tudo bem? Pronto. Agora, vou-vos explicar aqui como é que isto funciona. Não sei se já alguma vez viste isto a funcionar. Então, este nosso kit traz... vamos fazer furação 6 milímetros, não é? 6 milímetros. 6 milímetros é o que diz na caixa. Sim. Pronto. Isto com luvas é mais difícil. Pronto. Ele traz este suportezinho. Vocês perguntam, mas para que é este suporte? Este suporte é o nosso reservatório de água. Okay? É aqui que nós vamos colocar a nossa água para fazermos a furação a úmido. Ele automaticamente traz a furação aqui a medida de 10. Isto é um kit de 6 e de 10. Okay? Nós vamos retirar e vamos aplicar a de 6. A de 6. A de 6. Vamos aplicar aqui, simples de utilizar. Existem kits com outras medidas também. Sim, existem. Pois é questão kits. De nós escolhermos é uma questão a medida nós, que nós faz sentido. Nós escolhemos a medida que faz sentido, mediante o que nós vamos precisar, de dobrar. Diz-me uma coisa, Ruben, por norma este tipo de brocas vem sempre acompanhado de algum tipo de reservatório para a água? Ou conseguimos adquirir não, esse consegue-se tipo de... Consegue-se adquirir depois, porque imaginemos... Temos este reservatório, compramos este kit, ok? A seguir não precisamos comprar outro kit. Okay. Porquê? Porque este kit vem com estes adesivos, que eu já vou explicar para que é que isto serve. E, ao termos o kit não se estraga. Okay? A única coisa que é material de desgaste é a broca e são os adesivos. Bom. Ok? É a única coisa, por isso há brocas à venda à parte, separadamente, e há adesivos também à venda separadamente. Só as luvas, proteção em si acima de tudo. Pronto. E agora vamos à parte mais interessante. Temos a nossa peça aplicada. Pode ser feito na vertical ou na horizontal. Ou é isso. Na horizontal, exatamente. O sistema, se vocês repararem, o sistema também funciona na horizontal. Vais colar essa peça. Eu vou colar esta peça aqui. Mas o mais interessante é, por exemplo, eu não sei se quem está em casa consegue ver o ponto que eu vou fazer aqui. Por exemplo, suponhamos que eu tinha esta furação aqui, ok? Está mais ou menos aqui. Como é que eu sei o sítio certo para... Onde vais furar. Onde vou furar esta... Vais colar aquela peça. Vou colar aquela peça, exatamente. Boa. Como é que eu vou furar? Neste caso... Que conseguem ver precisamente esse ponto, conseguem ver utilizar como referência. Vou aproveitar, esteja à vontade para continuar a colocar-nos questões, estamos cá para dar uma resposta e vamos aproveitar que temos cá o Ruben para nos ajudar. Claro que sim. Pronto, como é que nós? Eu vou só aqui buscar o nosso quadro, ok? Temos o nosso furo, sabemos que é ali que vai ficar o nosso furo, ok? Chegamos com o esquadro normal. E marcamos. Peço desculpa estar de costas, mas tem mesmo que ser aqui. Fazemos a nossa marcação. Aqui, tudo bem. Chegamos aqui. Fazemos a nossa marcação. Certo. Temos a nossa marcação feita. Encontramos
Temos o nosso X, o nosso ponto de referência. Chegamos. Se vocês repararem, o nosso kit tem 3 vértices, que são as nossas, não sei se conseguem ver, são as nossas guias orientadoras para o que ali está. Isto tudo para quê? Para não andarmos aqui. E agora? Onde é que eu vou? Onde é que está o furo? Ou então assim, onde é que está o furo? Ok? É uma boa ajuda. Temos de ter sempre isto no sentido de... Agora chegamos aqui, aplicamos consoante os vértices que temos e podemos forçar ao furo. Okay? Antes disso, vamos temos colar, que colocar, né, aqui o adesivo. Isto funciona. Isto funciona como uma espécie de fita cola dupla face. Exatamente. Isto funciona então, como uma espécie de fita cola de dupla face. Portanto, o ideal é só utilizar uma vez, porque senão... Por este isso. Efeito de estás a fazer a marcação, se nós formos tentar aplicar outra vez, ele vai acabar por se mexer, certo? Exatamente, exatamente. Se nós tentarmos, e vocês vão ver a seguir, quando eu remover o nosso sistema, vocês vão ver que ele ou descola um bocadinho, ou acaba por enfoar, ou fica todo molhado, e se nós quisermos fazer outro furo, não. Para isso é que temos vários... Adesivos, a opção das recargas também. E a opção das recargas nesse sentido, ok? Se vocês tiverem alguma dúvida, podem perguntar, estejam à vontade. Certo. Então, retiramos esta primeira película, colocamos, isto de luvas é mais difícil, nas obras é mais difícil. Não há problema. Como vocês podem ver, isto tem aqui o formato para aplicarmos aqui a nossa ventosa, aplicamos bem, certo. Agora pedia-te só que retirasse esta capa que eu não consigo com as luvas. Vamos ver se eu consigo. Consegue. Consegue, boa. Muito bem. Boa. Pronto. Está pronto a aplicar. Ok? Está pronto a aplicar. Temos aqui a nossa torneira. Temos aqui a nossa torneira. Que nos vai dar o caudal quando estivermos a fazer a furação. Ok? Veja agora. Vai já aplicar? Eu vou já aplicar. Vou já aplicar. E depois a seguir é que se coloca a água, está bem? Aqui, eu não sei se conseguem verificar aqui, não sei se consegue fazer um plano de aqui dentro há uma espécie de um furinho muito minúsculo, é difícil, que vai fechar ou abrir a nossa água e o nosso caudal de água, ok? Pronto. Chegamos aqui, verificamos sensivelmente, ok, aqui está, e aplicamos, pressionamos bem. Boa. Está no sítio certo. Está no sítio certo. Conseguimos Espero confirmar, eu. Acho que sim. Espero eu. Pegamos numa parafusadora, ok? Pegamos a nossa broca de 6 mm. Apertamos bem. Pegamos em água. Deixa aqui aproveitar. Força. Colocamos aqui o nosso reservatório e podemos começar a furar. Vou fazer agora um bocadinho de barulho, ok? Vou abrir a nossa torneira para ela começar a libertar água e vou começar a furar. Fechamos a nossa torneira e o furo está feito. Ter atenção, neste caso ainda bem que aconteceu, se vocês repararam eu fui um bocadinho para lá do furo, isto depois trata-se de um bocadinho de sensibilidade, que é tentar não chegar ao cimento de cola, porquê? Porque isso vai danificar a nossa broca. A broca, isso vai danificar a broca. Em termos de cerâmica, isto não trazia qualquer tipo de complicação, o facto de... Não, a nível de cerâmica não, porque nós a seguir vamos fazer a perfuração na estrutura atrás da cerâmica, né? Vamos aplicar a bucha e depois vamos aplicar o toalheiro, o porta-rolos. Portanto, é mesmo aqui o danificarmos a broca e convém evitar. E evitar, exatamente. Agora, está fechado, retiramos o nosso sistema. Oi, peço desculpa. Agarra bem, que é para ele agarra bem, ele agarra muito bem. Enquanto estás a fazer a furação. Enquanto estamos a fazer a furação, ele agarra muito bem. Isto, às vezes, pode acontecer, que é... Eu ia-te ajudar, mas creio que estou... Falta-me a força. Isso é só um pormenor. Vocês podem ver aqui, eu vou passar aqui a mão. Não sei se dá para perceber. Ficou perfeito. O furo fica perfeito mesmo.
Já agora não sei se queres também aproveitar para mostrar como ficou a parte de trás do Vocês podem ver, se repararem aqui, nesta zona já tem água e aqui já está um pouco enfolado, já está levantado. Por isso aqui, depois retiravas, é mais fácil sem luvas, porque com luvas é mais difícil, até porque isto cola-se tudo. Vocês repararem, ele agora... E ela ainda tem cola, mas ainda já tem não é cola, a mesma mas coisa. Se nós colocarmos aqui a capacidade de absorção... Já não é a mesma. Podem ver porquê, porque já temos já temos a água no nosso sistema de colagem, ok? Neste caso já passaríamos aqui à parte da aplicação do toalheiro, até podia ficar esse furo porque realmente está um furo perfeito. Exatamente, sim, neste caso já podíamos passar à parte da aplicação, sem problema nenhum, porque já temos o nosso furo. Neste caso, lá está, embora a broca tenha ido um bocadinho à cola, mas convinha fazer a furação no sistema atrás, é claro que isto é um suporte, mas o sistema atrás, okay. E depois pôr a bucha e aplicar o toalheiro simples, como isso é uma coisa mais ou menos simples, como quase toda a gente sabe fazer. Neste caso, nós fizemos um furo com água, também poderíamos ter feito um furo a seco, porque também é essa opção, correto? Podemos, sim senhor. Estas são as brocas Easy Grass e nós temos as nossas brocas Dry Grass for Drill. São umas brocazinhas aqui, que eu vou abrir, que estão, também são para usar na a parafusadora, que tem uma cera interna, ok? Que também fazem um furo a seco, mas um furo mais perfeito. Porquê? Porque a cera acaba por fazer uma lubrificação. Acaba por fazer mais ou menos este efeito que fez a água. Exatamente. Acaba por fazer um bocadinho do efeito que fez a água. Eu vou testar, vou só aplicar aqui, neste caso estamos a falar de uma de 10. Eu vou aplicar aqui a ventosa, só para fazermos aqui um furozinho. A ventosa vai-nos garantir aqui também que a ventosa não vai fugir. Exatamente. Pegamos na parafusadora, retiramos a outra broca, colocamos esta, apertamos bem. Aqui voltamos ao mesmo. Entrar ligeiramente inclinado, eu sei que temos aqui uma área pequena, mas entrar ligeiramente inclinado, movimentos orbitais na furação, ok? Por causa da broca, para garantir. Por causa da broca, foi o que eu expliquei há pouco. Igual, ok? Fazer um bocadinho de barulho, sempre entrar com a broca a trabalhar. Retiramos a nossa ventosa. Vocês podem ver, não sei se conseguem verificar, aqui este sedimento que aqui está, estamos a falar que isto é cera. Sim, okay? É isso. E isto é o que vai dar o arrefecimento. Eu, não se deve fazer isto, mas eu vou fazer só para vocês verificarem o furo, ok? E continuamos com o furo quase perfeito, ok? Agora vamos proceder... Vamos passar se calhar agora à parte da nivelação. Exatamente, vamos passar à parte da nivelação, eu vou só colocar aqui isto, aqui, vamos só aqui arrumar. Como costuma dizer, arrumar a casa, muito rapidamente, também para não aborrecer ninguém que lá está em casa. Deixa eu colocar aqui. Aplicação, uma ressalva muito importante, que eu vos quero dizer. Eu não sou aplicador, ok? Sou demonstrador. Certo, por isso não estamos cá para ensinar a aplicar. Exatamente, é mais nesse sentido. A cola. Eu não estou cá para ensinar a aplicar a cola. Um pouco mais ou menos, porque até cada marca, agora já posso retirar os óculos, cada marca tem a sua técnica, tem a sua maneira de aplicar a cola, e eu não estou cá para ensinar isso, eu estou cá só para demonstrar as técnicas de nivelamento. De nivelação. Exatamente. Ok. Coisas importantes. Estou a ver que trazes uma placa totalmente lisa, já aqui com algum pó. Exatamente, mas isso faz parte. Diz-me, precisamos de ter uma superfície plana para aplicar a cerâmica, a cola. Exatamente, neste caso, sim. Ou... Neste caso, temos de ter uma superfície limpa de resíduos, totalmente nivelada, digamos assim, para depois então aplicarmos a cola e aplicarmos a nossa cerâmica. E aplicarmos a cerâmica. Okay. Está bem que o nosso sistema vai fazer esse tipo de nivelamento, mas... Se estiveres a fazer mais pressão na cerâmica quando estás a fazer esse processo, podes estragar. Exatamente. Tirar isto aqui. E agora, nós previamente já misturámos
o cimento de cola, ok, já fizemos aqui a mistura, ler sempre as instruções do saco, há inúmeras marcas de cola, não vale a pena estar aqui a falar disso, cada uma tem a sua dosagem. Vou só aqui acabar por misturar mais um bocadinho, vou fazer um bocadinho de barulho, ok? Duas perguntas para ti. Claro que sim. Primeiro, porque é que optaste por trazer essa misturadora então, elétrica? A misturadora elétrica vai-nos fornecer, exatamente, era isso que eu tinha pedido, vai-nos fornecer uma mistura mais homogénea na nossa cola e vai também ativar os componentes químicos que a cola tem. Isso vai-nos trazer um melhor rendimento na aplicação da nossa cerâmica. Isto é um misturador elétrico simples, digamos assim. Por causa da sua rotação, o que é que faz? Faz com que a nossa cola não tenha grumos, que é uma das coisas também muito importantes neste tipo de aplicação, é não termos grumos devido à sua rotação, coisa que com um brebequim e uma vareta às vezes pode não acontecer. Okay? Fizeste também alguns movimentos circulares enquanto estavas a fazer exatamente, essa mistura, exatamente. Por algum motivo especial? É, primeiro porque o balde, a selha, como se diz na minha zona, é circular e depois também para ativar, para tudo o que está à volta, toda a cola que seja está à volta, misturado. Seja misturada com a água e com o pó, ok? Boa. Pronto, agora vamos proceder à aplicação. Vou retirar isto para aqui, ok? Aproveito enquanto estamos aqui a organizar a casa, sim, temos sim. Mais uma pergunta, força. Que é qual das brocas é mais eficaz, a seco ou a úmido? Depende daquilo que tivermos a falar e daquilo que quisermos rentabilizar. Por exemplo, uma broca a seco, eu enquanto estou a explicar vou só limpando isto que isto precisa estar limpo. Uma broca a seco demora muito menos tempo a fazer a perfuração. Uma broca a úmido, como vocês repararam, demora mais. Uma broca a seco nós fazemos muito mais furos. Não há uma melhor, não há uma pior. Depende muito daquilo que estamos a utilizar. Por exemplo, se estivermos num sítio em que não possamos utilizar água. Vocês repararam que fez um bocadinho de desperdício. De sujidade, digamos assim. Sujou aqui alguma coisa com a água. Se não pudermos, então fazemos uma furação. Pois também tem tudo a ver com furação de espelho por cima, não leva espelho. Tudo isso vai fazer a diferença, ok? Agora vamos passar ao procedimento de aplicar. Volto a referir, há quem faça de uma maneira, há quem faça de outra, há quem faça de muitas maneiras. Neste caso, até vou pôr isto aqui para dar mais espaço, ok? Ajeitar aqui. Neste sistema, nós hoje vamos utilizar o sistema Delta Level System, ok? Que é um sistema, como vocês podem ver aí, constituído por braçadeiras, por cunhas, e também por alicate. Exatamente. Ok. Estou a reparar que a cola é capaz de ter ficado com um bocadinho de água a mais. Ok. Neste caso também a ideia não era mostrar. Exatamente. Era mostrar a cola, a ideia não é mostrar a cola, mas sim mesma. A nivelação. E à partida devemos conseguir fazer exatamente a mesma coisa. Ok. Portanto, eu vou espalhar aqui com a colher para ser mais fácil. Eu vou só aplicar duas peças, não vale a pena estar a aplicar muito mais, para vocês perceberem. O sistema, como é que funciona o sistema? É nesse sentido que eu quero falar. Ok? Mais um bocadinho de cola. Pronto, já deve chegar. Pô, esta espátula assim dentada é por algum motivo específico? Sim, esta espátula, não sei se vocês conseguem perceber, é a espátula chamada WY. Porquê? Porque ela tem uma cavidade mais elevada e uma cavidade mais baixa. Isso vai nos permitir o quê? Quando nós estamos a barrar a nossa peça, a cavidade que vai ficar mais elevada vai sobrepor por cima da cavidade que vai ficar mais baixa. Isso acaba por nos ajudar também na dupla colagem, ok? Pronto.
só pôr aqui, assim. E agora vamos passar. Vamos passar aqui a espalhar a cola. Volto a referir, não sou profissional. Por tenho isso, a ideia mesmo mostrar depois. Não me censurem, não me censurem lá em casa. Se, claro se que no momento de fazer a nivelação convém que seja aplicado de uma forma correta, mas não somos as pessoas mais indicadas para estar aqui a ensinar esse passo a passo. Exatamente, no momento da nivelação. É uma questão também de ir pesquisar ao nosso site, temos uma série de workshops que ensinam a fazer precisamente isso. Exatamente. Pronto, temos a nossa cola sensivelmente espalhada. Agora vamos fazer o... A passagem do pente. A passagem do pente, ok. Como podem ver, temos cola em excesso. Essa cola está um bocadinho líquida, ok. Pronto, temos a nossa estrutura mais ou menos aplicada. Agora vou proceder à aplicação das peças, ok. Precisas de ajuda? Não, à partida não, está tudo bem. Colocamos a nossa primeira peça aqui e logo a seguir vamos proceder. As abraçadeiras. Exatamente. As abraçadeiras. Tenho uma pergunta para ti relativamente aqui às abraçadeiras, força. Porque eu vi na embalagem que tinha aqui uma indicação com algumas medidas. Exatamente. Como é que eu sei, como é que um profissional sabe qual é aquela adequada ou pode utilizar qualquer não, uma delas? Nós temos abraçadeiras que vão de 3 a 12 milímetros de altura. Isto tem a ver tudo com a espessura da cerâmica. E temos abraçadeiras que vão de 12 a 20. Este sistema dá para nivelar pavimento, cerâmica, o que seja, até 20 centímetros, ok? E depois, para além disso, também temos braçadeiras que têm 1,5, como vocês podem ver aqui, que é a espessura, o que nos vai dar a nossa junta. É a medida que vamos ficar depois. É a medida que vamos ficar da junta. Temos 0,5, 1, 1,5, 2 e 3, ok? Okay? Cada uma tem a sua diferente cor. Não me, agora falha-me um pouco a memória de quais são as cores corretas, okay. Mas cada não, uma não é importante, tem a sua cor. E saber que depois temos que escolher consoante aquilo que vamos aplicar. Exatamente. Tudo isto tem que ser consoante o espaçamento que queremos fazer, que vamos utilizar. Tiramos aqui um bocadinho do nosso excesso. Ok. E agora, pegamos nas nossas braçadeiras. Muito importante, é recomendado colocar braçadeiras de 5 cm do topo da cerâmica e depois de 30 em 30 cm. Caso não seja possível, então dividimos o mal pelas aldeias, por assim dizer. Colocamos sensivelmente aqui, temos uma peça de 44, eu vou colocar duas braçadeiras. Ok, perguntam-me, podia-se colocar 3? Poderia, não havia problema nenhum. Aqui trata-se de uma questão de rentabilidade e de rentabilização depois também do material, ok? Então, colocamos a nossa braçadeira, aqui, simples, duas. Vamos buscar a nossa outra peça, aplicamos a nossa outra peça, ok? Encostamos bem, pegamos nas nossas cunhas e damos um primeiro aperto com a mão, ok? Um primeiro aperto, ok? Simples, não é nada que saber. Pronto. A seguir, pegamos o nosso alicate, que é um alicate super simples, não é necessário qualquer tipo de ferramenta para o utilizar, ele é ajustável, consoante a espessura da cerâmica, e vamos começar com uma medida mais alta, até sentirmos, aqui trata-se muito da sensibilidade, até sentirmos onde é que podemos... Onde pois é que eu ia podemos... te perguntar mesmo isso, quando é que nós sabemos quando é que devemos deparar. Neste caso, eu vou começar com a medida de 6, penso que seja a indicada, apertamos, pronto. Se formos mais do que isto, o que é que vai acontecer? A nossa braçadeira vai partir. Ok. Ok?
A partir do momento em que utilizaste essa medida para aqui, vais fazer igual em todas, A partir isso? do momento em que eu utilizei esta medida para aqui, nós podemos aplicar 500 metros, 500, 1000 idem aspas, porquê? Porque a medida está certa. Aqui. Vocês veem que eu não mexo mais no meu aliquete. Eu nivelei a primeira, segurei a primeira, está nivelada. Ok, agora chego aqui e faço exatamente a mesma coisa. Boa. Se vocês repararem, chegámos aqui, dás-me uma cunha, por favor. Sistema... Está. Boa, está totalmente perfeitamente nivelado. Okay. Portanto, isto é mesmo o ideal para os profissionais que têm muito pavimento para aplicar, ajuda-lhes imenso. Ajuda-lhes um imenso. Mais produtivo e mais eficaz. É claro que esta cola depois não podia ficar aqui, né? Como sim, mas eles iriam aplicar a cola também de forma diferente. Exatamente. Neste caso, continuaríamos agora a fazer esta aplicação por aí fora. A medida é sempre a mesma. Não há problema nenhum. Não há o risco de ficar nivelado ou desnivelado, não vai acontecer, já temos a mesma medida. E creio que é isso. Agora a minha pergunta é, Ruben, acabámos de aplicar e certo. Agora? Eu não quero aquilo no chão. Pronto, isso é a parte mais interessante. Eu não sei se vai dar para conseguir fazer aqui. Okay? Está muito fresco. Porque ainda está muito fresco. Okay. E eu não vou tentar, é um facto. Podia tentar, mas não. Tenho medo que corra mal. É capaz de correr mal. Mas basta que nos digas exatamente. O que é que nós podemos fazer. Como é que se pode remover? Com o maço, depois de 24 horas da cola estar seca, okay. com o maço de borracha, ou então... com mesmo ao pontapé, porquê? Porque estamos, é claro que estamos a falar de uma superfície que esteja no chão. Que esteja plana, na parede não vamos andar ali. Não vamos nos magoar e vamos claro, deixar. Não nos vamos magoar. Vamos estar no chão, ou com o pé, depois de estar seco, sempre. Muito importante, sempre no sentido da nossa junta. Okay. Quando há a remoção tem que ser sempre feita no sentido da nossa junta. Se nunca isso estivesse seco. Nunca pode ser feita... Ok. Aqui. Imagina-me, se tivesse seco neste momento e se tu fizesses essa pancada... Essa pancada... Ia sair automaticamente. Vamos partir aqui. Certo. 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 E a cunha vai ficar... A cunha vai ficar. E isso também é um ponto importante. Nós podemos sempre reutilizar as cunhas... Sim, também. E as abraçadeiras não. Porque as abraçadeiras vão romper, vão partir, depois ficam por baixo e depois a seguir é só... fazer a junta, rejuntar e está feito. Tomar a junta e está feito. E é isso mesmo. Pronto, agora estamos a falar de cerâmica, acho que também é muito importante falarmos das juntas. Exatamente. Que era algo que está agora no seguimento do que tu disseste. As juntas são sem dúvida fundamentais, quer a nível estético, porque vão garantir o efeito que tu queres, podes escolher acabamentos, podes escolher cores. Mas também são muito importantes, se tu não tiveres uma junta perfeita, tu não consegues garantir o bom funcionamento de um pavimento. De um pavimento, por sim, exemplo. Sim, sim, sim. Portanto, há momentos em que nós devemos, aliás, devemos fazer sempre uma manutenção das juntas com produtos específicos de limpeza claro. E afins, mas há momentos em que isso só não chega. É verdade. Quando temos, por exemplo, uma junta podre, a chamada junta podre, certo. Temos duas maneiras de remover a junta. Ou manualmente, como podemos tu podes remover manualmente. Aí, manualmente. Teríamos este com tipo o rascador, de opções. Com o rascador de juntas, não é? Manual. Ou então... Existem também opções mais profissionais, são elétricas. Muito mais profissionais, que é como este exemplo que está. Que é um Ruby Scraper, que traz duas lâminas, várias medidas de junta. Não falha, se me falha a memória, penso que é 4, 3, 1,5... Sim, mas meio milímetro. São opções que são nós opções temos em termos profissionais e que nos vão que aqui temos. Ajudar quando queremos fazer uma área maior, não vamos estar propriamente com alguma exatamente. Ferramenta maior, existem opções. O objetivo é mesmo esse, é quando nós temos áreas de grande dimensão que a junta está a poder, temos que renovar a junta, é muito mais difícil, não estou a dizer que isto não funcione, não, sim, não é sim. isso. Também depende muito da área, se tu só quiseres tirar a junta... Também podes utilizar uma ferramenta profissional elétrica para tirar a junta só de uma das peças, mas também podes fazer manualmente. Manualmente, tal e qual. Já agora que falei nisto, nós conseguimos retirar as juntas todas, ou certo. Se eu tiver uma peça só danificada, nós certo. Conseguimos retirá-la. Sim, sim. Eu não sei se aqui mostra à frente, não sei se mostra. Sim, mas normalmente com este tipo de ferramentas elétricas conseguimos... Sim, porque esta ferramenta, para além de remover juntas, também traz uma espátula que... Okay. faz com que nós, com o mesmo movimento que ele faz, que é um movimento horizontal vai ajudar a levantar. E vibracional,
faz com que ajude a levantar a nossa cerâmica, que também esteja, se tivermos uma cerâmica estragada, também dá para renovar. Depois, depois teríamos com uma peça específica, com uma ventosa, sim, com uma ventosa que te aguentasse, exatamente, para não correr o risco, exatamente, de estragares tudo o que está à volta. Exatamente. É, exatamente. Então, neste momento teríamos as nossas juntas totalmente removidas, e ficávamos com um chão sem juntas. Ficávamos com um chão sem juntas. Exatamente, tal e qual como está. A seguir, rejuntávamos o nosso chão, ok? E depois procederíamos à limpeza do nosso chão com um kit de limpeza. Podemos proceder com um kit de limpeza, detergentes específicos para limpar, até mesmo enquanto não está danificado, pode servir para repintar de certa forma. Exatamente. Ou então mesmo... Mas neste caso, como é uma junta nova, como estás a aplicar uma junta nova, é isso que vamos fazer. Vais ficar, imagina que tens assim, tens estes cimentos, pegas numa esponja, num baldezinho, okay, retiras, por exemplo, como é que, okay, que ali está, e retiras todo o excesso. Depois quando ela secar, ao, okay, fim de algum tempo, vamos então pegar nos produtos de limpeza adequados para cada... Quanto tempo depois é que fazemos essa limpeza final? Que não é de tirar a massa só que fica aqui 24 espalhar. Horas depois. 24 horas 24 depois horas. Eu posso pegar... Isto depois é muito suscetível, não é? Se nós estivermos em obra, nós sabemos que nem sempre isso acontece. Mas claro, o recomendado são 24 horas depois. Depois de 24 horas depois, rejuntamos. Ou melhor, não. Quando estamos a rejuntar, temos que limpar logo. Fazemos logo, okay, a limpeza. Então, qualquer utilizamos... excesso que tenha ficado fora, é que é só 24 horas que é para depois... E lembra-me. Ficou esse bocadinho, nós passávamos com uma esponja molhada. Exatamente, com uma esponja molhada. Já tinhas dito movimentos circulares. Movimentos circulares, limpávamos toda a superfície, passávamos com a nossa betumadeira, betumávamos a junta, voltávamos a limpar a superfície caso alguma coisa tivesse ficado estragada. E já agora estamos a falar aqui para profissionais, e são dicas mesmo para profissionais, existe mesmo algum aparelho específico para colocar a massa das juntas, não existe? Existe, nós temos o nosso aplicador de massa de juntas, que é um aparelho próprio para esse tipo de efeito. Ok, boa. Estamos aqui, ainda temos algum tempo, se calhar podia que deixasse mais alguma dica para todos os profissionais que nos estão a assistir. Este evento foi realmente criado para ele, portanto acredito que tenhas aí algum truque. Sim, mais para eles partilhar. Sim, truques interessantes. Neste tipo de sistema, o principal truque é cumprir as coisas como à risca, digamos assim. É nós fazermos exatamente a mistura da cola bem, fazemos a aplicação do nosso sistema bem, utilizarmos as brocas adequadamente. Para quê? Para que no futuro a culpa nunca seja do material, ok? Do material que está. Mas, certo. Ok, o material chegou a um fim, todo o material tem uma durabilidade, todo o material tem um tempo de vida útil. E isso acaba por nos dar e conferir um prazo. Mas se nós mantivermos todas as dicas que eu disse hoje, e que vocês também podem ver, como tu referiste bem, nas nossas páginas, exatamente, nas páginas da Del Romer lá. Também nas tuas. E também nas minhas, claro, cada vez mais. Eu acho que temos tudo para dar maior utilidade ao material que compramos e para o usarmos corretamente. E para aproveitarmos e sermos mais eficientes, mais produtivos e também mais sustentáveis. E rentáveis. A nível de tempo, são coisas, isto tudo são coisas que, ao fim e ao cabo, nos rentabilizam o nosso tempo. E que nos, exatamente, vão fazer poupar tempo. E isso é o mais importante é o mais. Na construção, nos aplicadores, nos profissionais. O mais importante que nós queremos é rentabilizar o tempo. É rentabilizar. Termos métodos específicos e maneiras para fazer o trabalho melhor. Bem, melhor mais e mais rápido. Ganhamos todos, certo, exatamente. Então, eu tenho a certeza de que com todas as dicas que o Ruben foi partilhando aqui ao longo deste workshop, foram dicas profissionais e muito oportunas. Tenho a certeza que até os apaixonados pelo mundo da cerâmica ficaram com vontade de se profissionalizar nesta área. Se for o seu caso, se é um apaixonado por este mundo e pretende até construir um futuro profissional connosco, eu sugiro que assista ao vídeo que foi realizado ainda esta manhã, logo antes do nosso workshop. O vídeo era um vídeo de apresentação da Academia de Instaladores. Tal como o nosso workshop está disponível nas nossas plataformas digitais, no nosso site leroymerlin.pt, na nossa página de Facebook, Leroy Merlin Portugal, e no nosso canal de YouTube também, Leroy Merlin Portugal. Para quem não faz ideia daquilo que eu estou a falar, vou ser muito breve, vou só dizer que a Academia de Instaladores é gratuita,
e serve como um centro de certificação para todas as pessoas que queiram profissionalizar-se nesta ou outras áreas associadas ao nosso mundo e que podem aqui adquirir ou ainda complementar algumas das suas competências. Lembro que temos ao seu dispor todos os materiais, todas as ferramentas que precisa para pôr mãos à obra, todas disponíveis no nosso site, leroymerlin.pt, e também nas nossas lojas físicas, essencialmente nas secções de materiais de construções e de ferramentas. Já agora, aproveito para dizer, vamos continuar a responder a todas as questões que nos foram claro, colocadas sim. ao longo do direto. Despeço-me de ti, Ruben. Muito obrigada por ter estado obrigado cá connosco. Mais uma vez, o meu nome e o nome da Rui. Agradecemos o convite. Obrigada. Obrigada a si também que esteve desse lado a assistir e desafio-a que se mantenha desse lado, porque já de seguida vai perceber como é que a presença de uma arquiteta pode ajudar a construir uma obra mais eficiente e mais sustentável.